Eu sou o Pansambo Pedro,
gestor e mentor de JK, Projeto de Formação Técnico Profissional. Estamos na fase promocional dos cursos de inglês, francês, caligrafia e alfabetização, com os preços ao alcance do seu bolso, preços que, na verdade, vão lhe permitir fazer o curso sem fazer muitos custos. Nós estamos localizados no bairro Camama, rua direita do Pensador, na Comissão dos Moradores, perto do bar Facebook. O nosso início está no dia 5 de dezembro do próximo mês. Temos formadores capacitados. Aproveite, faça sua inscrição, contacte-nos através dos nossos terminais.